Fala aí galera, hoje a gente está aqui no segundo dia de gravação desse vídeo sobre o Lancer Evolution. Vai sair um vídeo muito show e eu parei aqui as gravações para te mostrar como fazer uma iluminação para entrevistas que te dê uma luz com qualidade e um resultado super bacana. Então saca só esse vídeo e confere essa dica. Eu montei aqui um set de 5 luzes, pensando numa iluminação favorável para a pessoa da entrevista e também para o fundo. Então olha só, uma luz principal, que é a luz que vai iluminar a pessoa. Depois eu adicionei um preenchimento para encher essas sombras e dar mais liberdade para a pessoa virar o rosto sem causar sombras muito fortes no rosto. Logo em seguida eu entrei com uma luz de recorte. E depois, pensando nos elementos no fundo, um LED para fazer a iluminação do farol do carro e o outro para fazer a iluminação desse carrinho de ferramentas que está logo do lado dele. Então é isso aí, 5 luzes nesse set para criar uma cena realmente envolvente, publicitária e interessante para as entrevistas do seu vídeo. Se você está curtindo, não perca os próximos, segue a gente aqui e deixa o seu comentário.